sem gavetas, sem armários, sem arquiteto e com muito pouco tempo. Pois é, a fórmula perfeita para uma mudança que culmina numa verdadeira bagunça, não é verdade? Não se eu não soubesse o que eu estava fazendo, não é verdade? Mas, como eu sabia muito bem o que eu estava fazendo, eu vou mostrar para você como é que a gente conseguiu se mudar para uma casa que não tinha nada disso que eu falei e como a gente conseguiu deixar lindo, como a gente conseguiu fazer coisas provisórias, mas gastando pouca grana e deixando tudo mega organizado. Vem ver comigo! Eu sempre falo, organização não depende apenas de você ter produtos organizadores ou todos os produtos do mundo ou todas as técnicas do mundo. Não, é necessário ter sistemas de organização. Uma estratégia bem montada de organização para toda essa mudança que a gente fez, uma estratégia dos sistemas que vão ser montados e do que você precisa de fato para alocar as roupas, as panelas, as coisas do dia a dia e tudo que ia para cada ambiente, que eu vou mostrar aqui nesse vídeo. E aí você vai ver que não depende apenas de você ter só tudo na mão. Você precisa de conhecimento, você precisa pensar nos sistemas, pensar no processo, porque é isso que uma personal organizer faz. E aí quando você monta essa estratégia, bingo, você consegue pensar nos produtos que você precisa ter e não simplesmente sair enchendo a casa de produtos organizadores aleatórios. Você começa a pensar e entende, né? Chega à conclusão de quais técnicas você vai utilizar, aonde você vai colocar o quê e o que mais você precisa deixar à vista. Porque era uma coisa muito importante pra gente. Não dava para colocar tudo que a gente tem à mostra, à vista, para que a gente usasse todos os dias. Porque como a gente tem uma quantidade limitada hoje de armários, e são armários provisórios, vamos dizer assim, né? A gente teve que escolher muito bem o que ia ficar visível e palpável todos os dias e o que ia de repente ficar guardado para quando a gente tivesse um armário mais definitivo. Mas antes da gente continuar, deixa eu te pedir, né, aquele carinho, né? Já dá aquela curtida aqui nesse vídeo, bota o teu joinha aqui embaixo, tá? Já se inscreve no canal e ativa o sininho para você poder saber assim que eu liberar um vídeo no YouTube. O YouTube vai te avisar, entendeu? Ele vai trabalhar por você. Gente, quer ter coisa melhor do que alguém trabalhando por você? O YouTube pode trabalhar por você. Basta você ativar o sininho, entendeu? Clica naquele sininho ali que ele vai te avisar quando sair vídeo novo. Vai lá e dá a curtidinha aqui no vídeo e ainda ativa o sininho que eu te espero. Vai, eu tô realmente esperando. Vai lá fazer a minha. Pronto? Foi? Então vambora. Voltando aqui ao nosso conteúdo, né? Uma coisa que era fundamental para que a gente se mudasse para essa casa era que a gente precisava instalar não só os armários, mas também alguns itens de segurança, né? Ou itens de primeira necessidade que a gente chama aqui em casa, porque nós temos duas crianças pequenas. Então, como a gente tem uma piscina na área externa, mas que é uma área que é de livre acesso o tempo todo, assim, super aberta, eu precisava colocar uma grade, alguma coisa que barrasse a entrada das crianças ou barrasse até mesmo eles de caírem sem querer, caírem por um acidente dentro da piscina. Então se liga nesse parceiro maravilhoso que colocou essa tela, é uma gradezinha, tá? Que foi super bem instalada, ela é fácil de colocar e fácil de tirar, né? E fica bonito visualmente, não fica uma coisa tão agressiva. Não é algo definitivo, né, que eu preciso ter aquela grade ali, e se eu quisesse mergulhar na minha piscina, eu ia ter que abrir um portão e pular na piscina e me sentir quase como uma presidiária da piscina, né? Não, é algo que eu posso tirar no dia que eu vou fazer um churrasco, que eu vou fazer uma festa, ou até mesmo no dia a dia, se eu quiser tirar e colocar de volta. Ela é muito simples de colocar e remover. Simples também de limpar, né? Essa é a minha primeira preocupação sempre, porque ela fica ali no tempo, fica tomando poeira, chuva, sol, mas ela é própria para isso. Mas na hora em que eu quiser limpar, lavar, ela é muito fácil, eu jogo aqueles jatinhos de água, ela fica limpinha, toda feita de alumínio, né? O que faz ela ser muito leve e também durável,
tá? E tem um acabamento super bem feito, tá? Eu vou colocar o contato do pessoal que fez essa gradezinha, essa telinha da piscina, aqui embaixo desse vídeo na descrição. Se você for do Rio de Janeiro e estiver precisando disso na tua casa, entre em contato com eles, porque eles fizeram um trabalho super sério aqui em casa e eu adoro indicar quem realmente faz um trabalho bom e super sério comigo, tá? Agora de volta aqui aos armários provisórios que a gente precisava colocar na casa antes de entrar. Dentro. Não cabe muita coisa, gente. Esse daqui é um cabideiro especial da Duquerne. Novinho. Eu tô sabendo que veio dos Estados Unidos, uma coisa super. Vou deixar aqui. Tudo aqui dentro. Agora a gente vem. Fecha a portinha. Então, não. Deixa eu segurar aí. Pronto, fechei a portinha e aí, ó, também não corre risco, né, nem de sujar, nem de danificar qualquer roupa que esteja aqui dentro no meio da mudança. Vocês podem pegar, carregar, botar em elevador, botar em escada, carregar e não vai danificar. Então agora, só partir pra casa nova. Todos eles foram pensados antes pra, assim, espaços que eu preciso armazenar coisas, né? Então focamos em colocar um armário na cozinha, tá? Um armário no quarto das crianças e montar um pequeno closet provisório no nosso quarto, né? No meu quarto do Hugo. Já havia o espaço para isso, só que eu precisava pensar em algo que eu não gastasse muito dinheiro. Por quê? Porque afinal eles são provisórios, né? É até a gente fechar aí um contrato com uma arquiteta, pensar no que vai ser feito. De fato, ir lá numa loja, comprar os armários, isso demora um pouquinho para ficar pronto e ser entregue. Normalmente de 90 a 120 dias. Ou seja, é uma coisa em que a gente vai ficar aí uns 5, 6 meses, talvez, sem armários nessa casa. Poderia ser algo definitivo, pero no mucho, sabe? Assim, não dava para ser simplesmente uma prateleira qualquer que eu jogasse tudo, sabe? Precisava ficar organizado para o dia a dia. Ao mesmo tempo, eu queria comprar coisas que eu pudesse realocar pela casa depois, ou até mesmo que eu pudesse vender ou mandar para casa de alguém, de algum parente, fosse ser útil, fosse ser de fato muito útil. Então eu comprei coisas bonitinhas, mas ao mesmo tempo super baratas e simples, que foram compradas todas no Mercado Livre, porque eles entregavam super rápido pra gente. Em geral, a coisa que mais demorou pra ser entregue, acho que levou 5 dias, foi entregue muito rápido. A gente mesmo montou em casa ou contou com a ajuda de um faz-tudo, montou ali rapidinho e fomos utilizando organizadores que eu já tinha, tá? Então todos os organizadores que vocês vão ver ali, nenhum eu adquiri coisas a mais. Eu utilizei coisas que eu já usava dentro do armário das crianças, dentro dos meus armários, dentro de outros armários também de cozinha, de despensa. E são coisas que eu muito provavelmente vou usar, a grande maioria, dentro dos meus próximos armários, quando eu fizer armários definitivos, tá? Eu simplesmente vou pegar aquilo ali e vou colocar de volta nos outros armários. Então, só para você ver também que, assim, é possível tudo que você já tem, reutilizar num armário como esse. E também, se você estiver precisando fazer algo provisório, assim como a gente fez, dá para fazer algo provisório, ficando bonito, ficando prático, sem gastar muito e usando organizadores que você vai utilizar depois em algo mais definitivo. E talvez você me pergunte, né? Nossa, Priscila, mas ficou tão bonitinho, você mostrou aqui agora alguma coisa, ficou tão lindo e tal. Por que vocês não usam isso no dia a dia, direto, sem ter que fazer planejados? Sim, a ideia era que ficasse realmente bonitinho e prático, a ponto da gente ficar 6 meses sem um armário planejado. Mas, por conta das crianças serem muito pequenas e tudo mais, eu não acho que a coisa mais prática e mais fácil no mundo vai ser ter armários que não sejam planejados, que não tenham portas, sabe? Porque volta e meia eles dão uma puxada ali, eles querem brincar com as coisas, né? E aí eu não quero também ficar o dia inteiro dando esporro nas crianças dizendo que eles não podem brincar com as coisas, né? Eu quero realmente algo que fique mais arrumadinho, mais certinho e que eles não tenham tanto dentro do campo de visão deles, como se todas as roupas pudessem ser brinquedos, né?
porque isso ajuda a evitar a bagunça diária da casa. Fora que, a casa agora sendo nossa, a gente vai querer investir realmente em armários planejados, fazer uma coisa mais legal. Mas, sim, é lógico que vai ter gente que de repente vai querer usar isso para sua vida como definitivo. E olha, eu acho que ficou tão bonito mesmo que, assim, eu usaria isso de fato numa casa em definitivo de boa. Se eu não tivesse crianças pequenas, eu acho que dá para usar muito de boa a maioria das coisas que eu vou te mostrar aqui. Então vamos lá, a gente vai começar pela cozinha, tá? Vou mostrar para vocês aqui tudo que eu fiz na cozinha, tudo que eu pensei e por que que eu pensei. Bora lá! Ó, vocês vão ver que aqui eu comprei, né, estantes de ferro pretinhas com prateleiras de madeira. Por quê? Porque elas iam ficar expostas na cozinha e eu achei que ia ficar mais bonitinho. A cozinha ela é toda preta, tá? Então combina com esse aspecto aqui mais industrial, assim, sabe? Eu comprei, não comprei coisas tão simplesonas ou com aquelas prateleiras de mais chapadas, que vocês vão ver aqui em outros cantos da casa. Elas iam ficar mais decorativas, além de tudo. Então eu comprei duas estantes, tá? E coloquei uma do lado da outra. Vocês vão ver que aqui, desse lado, coloquei caixinhas acrílicas, né? Caixinhas de acrílico, que eu já usava dentro da minha despensa, que eu já usava dentro da minha cozinha, para poder organizar algumas coisas. Ó, começando dali de baixo, você pode ver que na parte de baixo, inclusive isso foi uma coisa que eu fiz no início e tive que mudar. Tudo que eu tinha colocado embaixo, assim, no primeiro dia da mudança, eu saí simplesmente colocando, meio sem pensar. Eu tentei agora deixar um estoque um pouco menor. Eu tinha uma despensa grande na outra casa e tal. Então aqui eu tô colocando uma despensa um pouco menor à disposição. E a gente tá fazendo compras mais regulares, assim. Não tô fazendo, tipo, compra de mês. Eu basicamente toda semana faço uma comprinha pequenininha. Pra não ter... Porque eu não tenho muito espaço pra deixar um grande estoque, certo? Com isso, eu coloquei lá embaixo coisas que o Davi possa meter a mão e não quebre ou não estrague. Porque nos primeiros dias eu tinha colocado uns enlatados ali, aquelas latinhas tipo de atum, de leite condensado, que você consegue abrir com a mão, assim, com aquele anelzinho. E ele começou a abrir tudo, né? E eu tive que tirar da mão dele. Então eu troquei isso, essas coisas eu coloquei mais pro alto para ele não alcançar. E lá embaixo eu coloquei só coisas que são auspiciosas para uma criança, que ele pode pegar e não tem problema. Inclusive aqui na altura deles, vocês percebem que na segunda prateleirinha, eu deixei de propósito as coisas deles à mão. Eles estão se acostumando a pegar os próprios pratinhos, colherzinha, copinho. Deixei um pouquinho de cada e eles mesmos já estão pegando. E isso tá bem legal, assim. Subindo um pouco, em uma das prateleiras eu coloquei o micro-ondas, bem na altura ali das nossas mãos e onde tem uma tomada. E mais em cima eu coloquei os talheres. Como é que eu fiz com os talheres, né? Eu utilizei um organizador que tem tampa, tá? Para poder colocar os talheres do dia a dia. E em cima dele, às vezes, eu até coloco alguma coisa que eu preciso e tudo mais. Mas eu deixo fechadinho para não dar poeira. E num outro organizador maior, eu coloquei os utensílios. As coisas que... um ralador de queijo, uma colher grande para fazer um arroz, uma escumadeira para fritar alguma coisa. Todos esses utensílios de cozinhar e de servir. E lá na parte de cima, se vocês repararem, né, eu coloquei um vasinho de planta, assim, só para dar uma bossa, para ficar bonitinho, uma plantinha artificial. E alguns remédios, uns remédios que a gente usa, tipo, todos os dias. Vitaminas e tudo mais. Além de pregadores, aqueles assim que fecham biscoito, que fecham os saquinhos que estão abertos. Então isso tá bem lá no alto da prateleira para que as crianças não peguem, mas a gente consegue alcançar. Então agora na estante do lado, vocês vão ver, né? A gente vem de cima para baixo. Lá em cima eu coloquei algumas coisas que eles não podem mexer, tipo chocolate, né? Umas coisas doces, uns adoçantes, umas coisas que nós usamos mesmo como adultos. Além de uma caixa com algumas utilidades, assim. Tem vela, tem fósforo, tem tesoura, tem umas canetas, umas coisas que eu não quero que eles mexam, mas que são muito práticas para a cozinha. E a gente sabe também que ali, à altura das nossas mãos, tá uma caixa com vela e fósforo, que é muito importante. E atrás disso tudo tem, inclusive, uma caixinha, um potinho com algumas balas e amendoins, que eu também não gosto que eles tenham acesso. Logo abaixo ficou o meu estoque de coisas abertas, todas em potes, tá? Esses potes transparentes, assim, que dá pra gente ver bem o que tem dentro. Então ficou bem fácil, né? Bem fácil acesso, bem fácil visualização. E eu dei uma leve reduzida no que eu guardo ali aberto. Eu tirei algumas coisas que a gente usava menos.
Eu tirei ali uns 6 potes, mais ou menos, dessa prateleira. E deixei uma caixinha acrílica com tudo para fazer o café. Um pote já com pó de café. Do lado tem um negocinho com aqueles filtros de café, para passar o café. Então essa caixinha é bem fácil, a gente puxa, bota em cima da bancada, faz o café e depois devolve pro armário. Descendo nessa estante, você vê também aí, né, um forninho. A gente tem um pequeno forninho que tá sendo assim a nossa salvação, porque eu tô sem forno ainda nessa casa. Porque o forno provavelmente vai ser aquele de embutir, então eu dependo do armário. Então a gente tem um forninho pequeno para poder esquentar alguma coisa que não seja legal esquentar no micro-ondas. E do lado é uma prateleira que as crianças não alcançam. Eu coloquei as coisas de vidro. Então tem molho de tomate, tem azeite, tem óleo, tem os enlatados que eu falei que o Davi tava abrindo. Já nas prateleiras mais baixas, eu coloquei ali coisas que ele podem ter acesso, não tem problema, porque não vai quebrar. Tem os biscoitos, tudo em caixinhas. Como você pode perceber, todas essas caixinhas estão ajudando a gente a limitar o espaço que a gente tem para determinada categoria, né? Então, bebida, biscoito, biscoito doce, biscoito salgado, batatinhas. E elas também ajudam a gente a ter uma ideia se tá acabando ou se tem bastante, porque fica tudo bem exposto. Além de ficar mais bonito, a caixa de acrílica ela fica bem bonitinha, né, na organização. Agora, como qualquer organização em armários abertos, tem que estar tudo sempre muito arrumadinho, muito bem organizado, porque senão fica feio, vira bagunça. Do lado, como a gente está usando coisas muito altas na cozinha, eu deixei essa escadinha banco, né, uma escadinha que monta e vira um banco também, com 3 degraus, à disposição. Ela fica ali fechadinha, mas quando a gente precisa pegar coisas mais altas, ela tá bem perto. Essas estantes estão ótimas pra gente agrupar toda a parte de comida e tudo mais. Só que em cima da pia, o que que eu fiz? Eu coloquei umas prateleiras, é como se fosse uma pequena estante suspensa com 3 prateleiras para poder colocar a louça que tá à disposição. O meu maior medo é que essa louça com coisas que quebram ficasse na estante e que as crianças tivessem acesso. Então, só que eu não queria também furar nada na parede, para não estragar o azulejo, né? E porque depois vai vir um armário definitivo. Então, eu comprei essa estantezinha assim, bem simplesinha, que combina, tem o mesmo, faz pandan, faz parzinho, com a estantezinha lá que eu comprei para as comidas. E nessa estantezinha, logo acima da pia, tá o quê? Tá a nossa louça do dia a dia, tem alguns bowls, assim, umas coisas para tomar um café da manhã, uma jarra, uma travessa. E bem lá em cima, na última prateleira, tem as cestinhas com remédios e coisas de medicamentos, tá? Ferimentos, medicamentos. Tudo isso para as crianças não terem acesso e porque é uma coisa que a gente usa muito pouco também. Tá na última prateleira. Então vamos lá, agora eu vou mostrar para vocês o que eu fiz no quarto das crianças. O que eu imaginei foi o seguinte, eu precisava de um pequeno armário, né? Um lugar para poder pendurar as roupinhas deles, mas eles têm muito mais roupa de dobrar do que de pendurar. Eles têm pouquíssima coisa de pendurar. Então eu comprei um armáriozinho de madeira pinos, aquela madeira bem simplesinha, com algumas prateleiras. E nessas prateleiras eu usei caixas. Vocês vão ver aqui, ó, a gente filmando de baixo para cima. Lá embaixo eu botei os sapatinhos deles, dentro de caixinhas plásticas. Deixa eu dar uma paradinha aqui e voltar. Ó, dentro de umas caixinhas plásticas que estão mais ali atrás, assim, eu coloquei sapatos que eles usam muito pouco, tipo um sapato, sei lá, que usa quando viaja, uma coisa mais para frio. Essas botinhas aí, normalmente elas ficam mais no chão, é que a gente estava limpando o quarto. E em cima, essas caixas plásticas brancas eu já usava no armário deles. Só que eu usava para outra finalidade. Dentro de cada caixa dessa, até tá com as tagzinhas, com as etiquetas, né? Tem a partezinha de cada um. Então, assim, tem short e calça, tem tudo agrupado, né? Tem categorias. Então, numa outra caixa tem, por exemplo, camiseta, regata e blusinha de manga curta. Numa outra tem só coisinha de inverno. E eu deixei também à disposição nesse armário as coisas que eles usam com frequência. Por exemplo, aqui no Rio a gente usa muito pouco as roupas mais grossas de inverno. Eles têm alguns moletons, alguns conjuntinhos de moletom. Isso tudo eu separei numa caixinha de roupa de inverno e tirei desse armário daqui, porque ele é pequititinho. Tentei dar uma bossa ali, você vai ver que tem um macaquinho amarrado ali na ponta do armário. Isso era um ursinho que eles já tinham. Coloquei. E lá no alto do armário eu coloquei algumas coisas que eles usam menos, mas que usam também. Tipo fantasias e uns sapatos que estão grandes, que são sapatinhos para daqui a pouco trocar, sabe? O tênis da escola, uma sandalinha que alerdou da prima, a Débora. E do lado, essas caixas que são transparentes, né? Deixa eu voltar aqui um pouquinho o vídeo. As caixinhas que são transparentes, que estão ali em cima do lado,
você pode ver que são caixas que eu coloquei os uniformes. Depois que a gente aprontou tudo no armário, né, eu coloquei esses uniformes mais na ponta. Então são cestinhas abertas que ficam com o uniforme de cada um. Cada lado é de uma das crianças. Então, lado esquerdo fica para Débora, lado direito para o Davi. Aqui no meio tem um pouquinho de cada um, mas do lado de lá só tem as coisas do Davi, do lado de cá só as coisas da Débora, para ficar mais fácil de entender. E você vê que lá na outra ponta eu coloquei uma mesa, que já era inclusive uma mesa minha, tá? Era uma mesa de maquiagem e tudo mais, tem até umas gavetas. Eu não tinha um lugar para poder trocar o Davi ainda usa fralda. Então eu não tinha uma bancada, eu não tinha nada que eu pudesse colocar o Davi para ser trocado. Então eu coloquei essa mesa, que era uma mesa grande, ficou grande no meu quarto. Era minha mesa de maquiagem e de trabalhar assim no quarto. Mas ela ficou muito grande pro meu quarto. Então eu levei pro quarto das crianças. Coloquei dentro dessas gavetinhas, tem a parte de lacinhos da Débora e tem do outro lado umas partes com fraldas do Davi para fazer a troca. Coloquei aquele negocinho de trocar o bebê em cima da mesa. E duas cestinhas onde fica toda a parte de higiene deles. Né? Uma cestinha com os remédios, na verdade, que eles usam ali frequentemente. E uma outra cestinha com higiene. Embaixo dessa mesa estão algumas caixas que eu não tinha ideia que de repente fossem sobrar. O armário acabou ficando um pouco pequeno para eles. Ele é bem simplesinho e tudo mais, mas ficou um pouco pequeno para tudo que eles têm. Porque criança acaba tendo uns estoques de coisas, né? Tem estoque com roupas que estão maiores neles nesse momento, tem estoque de fralda, tem estoque de parte de higiene, tem todas umas coisinhas que precisavam ser guardadas deles, mas que não precisavam estar no armário de roupas do dia a dia. Então isso ficou numas caixas ali embaixo. Com isso, o que que eu fiz? Depois que eu me mudei, eu identifiquei que talvez eu precisasse de mais uma estantezinha, uma coisa assim para complementar e tirar essas caixas do chão. Então eu agora comprei uma estantezinha do mesmo modelo desse armário, só que só com prateleiras, para poder levar essas caixas para lá, entendeu? E eu vou colocar do lado do armáriozinho com as caixinhas todas montadas ali. Então a gente vai ganhar um espaço ali embaixo da mesa, vai ficar mais fácil de limpar o quarto também. Aproveitei cabideiros que eu já tinha, um cabideiro para fantasia, sabe que eles adoram fantasias para brincar, um cabideiro ali no canto com as mochilas, com o chapéuzinho e tudo que a gente precisava pendurar ficou também num cabideirinho de canto. Então o quartinho ficou com uma carinha bem legal, umas cestas assim com brinquedo no chão. E é realmente um quartinho onde eles acabam só se trocando, eles não dormem lá ainda, né? Dormem no nosso quarto, então ainda tá bem legal. Bom, e agora, né, a parte que eu sei que vocês mais estavam esperando. Como é que eu montei o meu closet, como é que eu gastei pouco pra montar esse closet, tá? Que ficou, olha, super funcional. Vou mostrar pra vocês. Primeiro de tudo, né, quando a gente foi gravar, eu não me aguentei, então eu quis dar um tapinha assim no closet, deixar ele bem bonitinho pra vocês verem. Não foi a versão original assim que a gente se mudou, porque quando a gente se mudou, a gente simplesmente posicionou as coisas no lugar. Que já nos rendeu uma boa organização naquele primeiro momento. Mas agora, 10 dias depois que a gente se mudou, eu dei uma reorganizada, dei um up, né, no que já estava feito. E acabei também fazendo uma nova triagem. Tinham coisas que eu já tinha feito triagem antes de me mudar. E outras que quando eu cheguei aqui, eu falei, não, vamos deixar aqui tudo num cantinho, porque depois eu quero sentar e olhar. Aquele clássico, né, gente? Que quando a gente vai organizar o armário, a gente fala, não, tem umas coisinhas aqui que depois eu vou olhar. Só que a gente tem que olhar mesmo, tá? Então eu hoje fiz o meu trabalho de casa, e o meu trabalho de casa era ficar olhando essas coisas todas aí, ó, que estão no chão, tá vendo? Tinha um monte de... São cestinhas cheio de coisinhas, com um monte de inhozinho, sabe? Um papelzinho, uma fotinho, um chaveirinho, é uma coisica, um cadarço de tênis que tava solto e você não sabe de que tênis é e tal. Então, o que que eu vou fazer com isso? Beleza, eu dei uma olhada nisso tudo e decidi o que que ia pra dentro do closet e o que que não ia. Agora vamos ver o closet de verdade. Vamos lá, ó. Entrando no closet, vocês podem ver um panorama geral aí. Eu coloquei muitas araras. Essas araras, assim, igual de loja. Porque eu acredito que pendurar muita coisa facilita muito a visualização, facilita você usar mais as coisas que você tem.
Então eu pendurei muita coisa, coisas inclusive que eu nem usava pendurado, tá? Tipo blusa, t-shirt básica, sabe? Do dia a dia, de meia manga, assim. Eu dobrava isso e colocava em gaveta, porque eu tinha bastante gaveta no outro armário, no outro closet. E aqui não, aqui como eu tenho mais araras, eu aproveitei bem as araras e pendurei muita coisa. E aí aqui ao fundo do closet vocês vão ver que eu coloquei duas estantes. Gente, são duas estantes de ferro, daquelas igual estante escolar. Eu comprei exatamente isso, estante escolar preta, porque aí eu comprei tudo preto, né? Araras pretas, estantes pretas, e as estantes pretas vão ser mais fáceis da gente utilizar depois em algum lugar, tipo, de repente dentro desse escritório, em algum lugar que a gente precise de estantes e espacinhos. Nessas estantes eu coloquei o quê? Nesse lado daí eu coloquei tudo que é meu e deixei o outro lado quase todo pro Hugo, né, gente? Porque a gente tem que sempre roubar um pedacinho do armário do marido, não é verdade? Então agora não ia ser diferente. Eu coloquei nessas prateleiras aí, vocês vão ver que nas prateleiras mais baixas eu coloquei sapatos, né? Eu coloquei alguns tipos de sapato, tem sapatilha, tem escarpão, tem tênis de malhar, tênis normal, e os outros sapatos eu vou mostrar onde estão ali do outro lado. Mas aqui nessas caixas, tá? Eu aproveitei para utilizar caixinhas que eu já tinha e que são empilháveis, né? Então eu coloquei coisas miúdas. Por exemplo, tem caixa ali que tá com pijama e outra que tá com camisola, sabe? Então elas são a mesma categoria, eu empilhei uma em cima da outra. Tem uma outra caixa que tem tops, tipo top mesmo que não é sutiã com aro, e uma outra que é sutiã mesmo, aquele bem com bojo e tal. Tá uma em cima da outra. Tem caixa com calcinha, tem caixa com echarpe, tem caixa com camisetinha. A única coisa que tem uma pilha ali é uma pilha de blusas bem grossas de frio. São as minhas blusinhas mais grossas de frio, estão empilhadas. Foi a única coisa que eu fiz pilha. O resto tá tudo dentro de caixa, porque fica muito prático pra mim. E embaixo tem toda a minha roupa de ginástica, tem meias. E no meio eu mantive as minhas bandejas com acessórios. Eu dei uma enxugada nas bandejas, dei uma melhorada ali na divisão das coisas e coloquei meus acessórios de um lado, bijuterias, relógio, tem brincos, tem óculos, né? As minhas bandejinhas com óculos também estão todas ali. Em cima também tem óculos e lá no alto ficaram as minhas bolsas. Olha aí as araras, ó, onde eu pendurei tudo, pendurei vestidos. Agora do lado do Hugo. Esse lado do Hugo eu também coloquei sapatos mais embaixo e para ele eu utilizei bem as colmeias, porque ele gosta muito de colmeias, ele gosta de tudo mais visível e ele tem menos coisa, né, gente? Então deu para utilizar colmeias. Coloquei ali no canto essas colmeias com as blusas, as cuecas, as meias, tudo dele tá em colmeias. Olha aí, ó, essa parte minha, sapatos, caixa com roupa de ginástica, acessórios e lá em cima ficaram as bolsas. Aqui, ó, desse lado de cá, tá vendo? Ó, dá pra ver aqui, né? As araras com tudo pendurado. As araras de cima e mais pra esquerda eu utilizei pro Hugo mesmo. Embaixo, eu deixei as minhas blusas. E no meio ali eu coloquei blusas do dia a dia, meus shorts e calças. E bem aqui na esquerda, tá? Onde tem a estante que tem as coisas do Hugo, estão os sapatos, estão as colmeias com meias, cueca. Tem alguns acessórios, tem cinto, tem tudo ali em colmeias. Na parte de cima, as coisas dele que são dobradas. Tem calça, tem bermuda. É que não tem muita coisa, né? Assim, tudo que ele tinha mais que era dobrado, eu também acabei pendurando muita coisa, entendeu? Então, eu tô sugerindo agora pra ele, inclusive se a gente não pendura as blusas de malha dele, as blusas, as t-shirts dele, porque a gente tem bastante espaço para pendurar. Quando a gente pendura mais as coisas assim, a gente vê mais e isso fica muito bom, tá? Então eu dei essa sugestão para ele, porque é menos coisa dobrada, já que a gente não tem tantas prateleiras assim. E a gente usa as prateleiras mais para as coisas que não tem como pendurar, tipo sapato ou coisas miúdas, né, que deveriam ir por uma gaveta. Bem no alto da estante, eu deixei só uma caixa com roupa de frio, que a gente usa muito pouco. Tem uma caixa com acessórios de frios dos dois. E lá embaixo tem uma coisa que eu usei na prateleira dele, que eu deixei os meus biquínis e cangas lá na última prateleira da parte dele, digamos assim, da estante dele. Porque não ia caber no meu lado da estante, já tava muito cheio e eu vou usar muito pouco também. Apesar de morar no Rio de Janeiro, eu não vou muito à praia nem à piscina, né, gente? Então tá tudo bem se ficar lá. Gente, eu queria muito saber de vocês aqui nos comentários. Coloca aqui pra mim se você
usaria armários assim? Se você faria essa pequena doideira que a gente fez, né, de montar pseudo armários, armários que foram planejados, sim, planejados por nós, para que a gente não passasse necessidade nesses 5 meses sem armários totalmente planejados pra gente, né? Se você faria isso, se você usaria inclusive na sua casa, se você gostaria de usar eles de forma definitiva, porque eu acho que vai ter muita gente que vai se identificar em usar esse tipo de armário de forma definitiva. Talvez não gastar dinheiro num projeto, né? E isso de repente vai ser uma boa saída aí pra tua casa, tá? Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Eu mostrei todas as dicas ali, orientações do que a gente fez. E no próximo vídeo a gente ainda tem mais, porque eu vou mostrar antes e depois da casa por completo, hein? Assim, depois de 2 semanas apenas que eu me mudei, a gente vai poder mostrar tudo, tudo, tudo pra vocês, ok? Então, aproveita esse vídeo, encaminha para aquela amiga que de repente está de mudança, para aquele amigo que não está querendo se mudar só porque está esperando os móveis planejados ou porque acha que não dá para se mudar. Mostra para eles que é possível, porque com um pouquinho de planejamento e organização, tudo é possível. Inclusive fazer uma doideira igual a essa que a gente fez. Eu espero que vocês estejam gostando desse diário da mudança e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até lá!